Agora eu peguei a traíra, galera. Tava abusando fazer a tempo. Peguei, ó. Oi? Vai fugir? Vai fugir mesmo? Ou não vai? Não, não foge ainda, cara. Pode, mas quero te mostrar aqui. E aí, galera? Solta ela. Primeira. Aí, galera, saiu a primeira traíra aqui. Agora nós iremos soltar ela aqui. Vou fazer a soltura dela aqui agora. Peguei. Ó, pulou. Gigante. Tá meio visgado pela esse salto que ela deu pra ela não fugir. Grande. Aí, ó. Aí, galera. Essa isquinha aqui é muito boa. Olha aí, galera, o que essa iscazinha tá fazendo aqui, ó. O estrago. Olha o estrago que essa isca tá fazendo. Soltar a traíra. Soltar aqui, tô. Deu uma emoção bacana aqui agora. Pode ir. Mais uma, essa aqui é pequena. Vamos soltar. Mais uma. Mais uma. Isso aí. Vai pra vida. Opa, peguei uma grande aqui, Rota. Peguei uma grande. Ele tá tomando linha, ó.
Toma linha, bonita. Toma linha, garota. É grande, ó. É grande, cara. Tomando linha e tomando mesmo, ó. É grande, ó, bicho. Aí é uma piranha. Aí piranha. Rapaz, é um tambaqui, cara. É um tambaqui, ó. Tambaquizinho, hein, cara. Tambaquizinho bonitinho, ó. Olha aí, galera. Tamo aqui aí, ó. Aí, galera. Peixe que brigou aqui. Essa isca hoje pegou. Pegou traíra. Pegou essa tambatinga aqui. Mostra aí, coisa bonita. Olha, galera. Bora fazer a soltura dela aqui. Tá resistindo. Oi? Tá ruim. Foi embora. Peguei uma que eu joguei ela quase desse outro lado aqui, do lado de lá pra cá. Ó, peguei outro. É outro tambaqui. Ó. É, ó. Tambaqui. Tá cheio de tambaqui aí, rapaz. Olha ele lá. E aí, carinha? Tá vendo ou não vem? Deixa eu passar ali, ó. Pega ele bem ali. Vai escapar. Opa! Mais um. Olha aí, galera. Mais um. Olha aí. Galera, mais um. Deixa aqui é o tambatinga, né? É, a pirapitinga. Pirapitinga. Vou soltar mais uma. Já foi dois com essa aqui. Vai embora. Então, galera, a gente vai ficando por aqui. A pesca de traíra. Essa escazinha aqui que detonou hoje aí, salvou minha pescaria. Deixe seu like e se inscreva no canal para dar aquela força, aquela ajuda. E nós vamos fazendo mais vídeos aí para vocês. Valeu? Tchau!